Cidade Alerta de volta e a gente vai de novo com o Pedro Corsini falar sobre um incêndio que destruiu uma carreta no pátio de uma empresa no bairro Distrito Industrial aqui em Uberlândia. Pedro Corsini agora com o Corpo de Bombeiros, é isso? Exatamente, Luciana. Temos ao menos 3 veículos danificados, né, durante esse incêndio, cujas causas ainda são desconhecidas. Eu converso agora ao vivo com o sargento Rodrigo Mourão, do Corpo de Bombeiros. Sargento, o que foi repassado inicialmente para vocês quando vocês chegaram aqui ao local? Boa noite. Boa noite. Quando fizeram contato, 193, né, inicialmente repassaram que haviam alguns veículos em chamas. A primeira guarnição que chegou no local, ela identificou dois veículos, né, de grande porte, uma carreta e um bitrem com chamas, e entre esses dois veículos de grande porte, um veículo furgão, que também encontrava-se incendiando. Como tinha muita fumaça e fogo, não deu para verificar inicialmente qual foi a área ali que estava sendo afetada. De pronto, as guarnições focaram para não deixar com que as chamas passassem para o armazém, onde funciona, né, algo aqui específico, e aí foi feito o combate nessa carreta. Como as chamas, elas estavam se alastrando, foi solicitado apoio e aí a gente deslocou outras guarnições. Chegando no local, fizemos um SCO, um sistema de comando de operações, onde nós conseguimos controlar todas as chamas e debelar o incêndio. Chama atenção que são veículos que transportam combustível ou material inflamável. O que tinha dessas carretas? Era óleo vegetal a princípio? Sim, foi relatado que era óleo vegetal, a gente não sabia, né, a quantidade que tinha no interior dela. Próximo delas tinha um reservatório de óleo diesel que nos preocupava bastante. Então nós focamos, né, em fazer o combate e fazer o resfriamento para evitar aí sofrer um rompimento e alastrar aí as chamas para as áreas adjacentes. Nós tivemos uma pessoa que ficou ferida, né? Ela estava próxima ao local. Qual que foi o quadro de saúde dela na hora desse acidente aqui, desse incêndio no bairro Distrito Industrial? Então, na chegada das guarnições, a vítima já havia sido socorrida por terceiros, então não sei te passar qual quadro que depararam com ela. Mas o que informaram pra gente, ela tinha algumas queimaduras, né, de primeiro e segundo grau, e que ela foi levada para medicina. Que no momento do incidente, ela se encontrava debaixo do veículo, provavelmente fazendo alguma manutenção, e aí iniciou-se as chamas e posteriormente aí se transformou no incêndio, né? Nós vimos que a Polícia Militar e Civil vieram aqui. Qual que é o procedimento, já que a gente fala de um incêndio que ainda não se sabe o que aconteceu realmente? Sim, quando nós temos uma ocorrência, né, de grandes proporções, a gente precisa de vários órgãos envolvidos, principalmente para controlar o local, né? A Polícia Militar nos dá esse apoio aí de fazer o controle do local, fazer alguns outros levantamentos necessários, e posteriormente aí a Polícia Civil, principalmente porque tem vítima, não se sabe o que iniciou essas chamas, e após o trabalho da perícia técnica, eles podem indicar aí o que originou essas chamas. Para a gente finalizar, o efetivo utilizado, e na hora de combater as chamas, chovia, né? Então isso colaborou também para poder, de fato, debelar esse incêndio? Então, na verdade, a chuva veio depois que a gente fez o combate, né? Mas se ela viesse na hora do combate, iria ajudar muito. A gente tinha aqui envolvido, né, 3 caminhões de combate a incêndio, 2 unidades de resgate, uma viatura do alto comando de área, né, que é de gerenciar o local. Então, ao todo, aí nós temos aí de 12 a 15 bombeiros. Sargento, muito obrigado pela participação aqui no Cidade Alerta Minas. Luciana, atualizando essa ocorrência, como a gente mostrou logo no começo do programa, as chamas, a fumaça muito densa, né? De fato, uma fumaça aí de um óleo que foi possível ser vista em vários cantos da cidade. O incêndio já foi controlado, foi debelado e esta pessoa que ficou ferida foi resgatada por terceiros. Então, é possível atualizar o quadro de saúde desta pessoa que estava, segundo o Corpo de Bombeiros, debaixo do veículo quando as chamas começaram. Luciana. Muito obrigada, Pedro. Agradeço a gentileza do sargento em conversar com a nossa equipe. O trabalho do Corpo de Bombeiros extremamente importante e foi rápido, foi ágil. Isso aí evitou que o estrago fosse ainda maior. Nas imagens aéreas, a gente consegue ter uma noção bem superficial ainda do tamanho da destruição, porque por terra a imagem era assustadora. A fumaça, como o Pedro Corsini trouxe pra gente, podia ser vista a muitos quilômetros de distância, uma fumaça densa, uma fumaça preta, que dava para ser vista aí de longe e chamou a atenção de toda a comunidade de Uberlândia. Aqui no Distrito Industrial, era isso, esse incêndio em um veículo.